aqui para eles, Marcos Carlos, Domingos Almagro, Márcio Mendonça, William Claudinei e Alencar Soares. Já disparado, já largando forte, Domingos Almagro, piloto da DL. Aí o Domingos ficou quarto no Mundial. Vem aí, piloto da DL. BMX Partes, a briga agora vai ficar pela segunda posição, Márcio e o Choquito. Aí Domingos Lamogra, tranquilo, garantindo aí a Cruiser. 40, 44 anos, aí vem para o Márcio Mendonça, assume a segunda colocação. Choquito mandou para cima, volta o Choquito de novo, Domingos vai garantindo de ponta a ponta. Choquito passa na segunda, o Márcio Mendonça, o Alencar Soares e o William Claudinei. Cruz.